Imagine um mundo onde dois dos maiores símbolos da fúria humana, do instinto de sobrevivência e da precisão mortal, se encontram frente a frente. De um lado, John Rambo, o soldado forjado na selva do Vietnã, um homem que aprendeu a transformar dor em munição, silêncio em camuflagem e cada respiração em uma promessa de vingança. Do outro, John Wick, o assassino de terno preto, o homem que faz a morte parecer uma arte, o caçador de caçadores, o pesadelo dos criminosos, um nome que basta sussurrar para que os mais poderosos tremam. O cenário: uma floresta densa, úmida, ao entardecer. O vento corta as folhas e traz o cheiro de pólvora. Rambo está ali, imóvel, misturado ao ambiente como uma sombra viva. John Wick avança com calma, observando cada ruído, cada rastro, com o mesmo olhar frio de quem já perdeu tudo e só tem a eficiência como companhia. É o confronto entre o instinto selvagem e a técnica pura, entre o guerreiro que sobreviveu à guerra e o assassino que transformou o mundo do crime em um campo de batalha. Rambo conhece o terreno. Ele transforma a natureza em arma. Em minutos, constrói armadilhas com galhos, cavas, espinhos e explosivos improvisados. Ele não caça com pressa. Ele espera o inimigo se aproximar. Wick, por sua vez, não é homem de cair em armadilhas. Ele lê o ambiente com precisão matemática. Ele sabe que o silêncio é uma armadilha em si. Cada passo que dá é um cálculo, cada respiração, um movimento planejado. Rambo observa de longe com os olhos de um predador. Wick se move com a calma de quem já matou dezenas de predadores. O primeiro tiro quebra o silêncio, e não é o último. Rambo dispara de um ponto alto, e o projétil rasga o ar. Wick rola, se protege atrás de uma árvore, e em um segundo, responde com 3 tiros precisos, calculados pelo eco, pela trajetória e pela fonte. Nenhum acerta, mas ambos agora sabem. Estão frente a frente com alguém que entende a morte tão bem quanto eles próprios. A selva vira um campo de guerra. Rambo ativa suas armadilhas e Wick escapa por milímetros. Uma lança improvisada quase atravessa seu ombro. Um explosivo escondido faz o chão tremer. Rambo recarrega sua M60, rugindo como se a selva respondesse. Wick, coberto de lama e sangue, permanece impassível. Ele se adapta, usa o terreno, recua, avança, observa. O som das folhas, o movimento do vento, o reflexo na água, tudo vira informação. Quando finalmente se encaram frente a frente, não há mais floresta, nem armadilhas. Só 2 homens, 2 fantasmas da guerra. Rambo, com o olhar selvagem, o corpo coberto de cicatrizes e o punhal em punho. Wick, com o sangue frio e a pistola apontada direto para o coração do inimigo. Nenhum deles fala. Eles apenas sabem que o outro representa o limite da humanidade, a fusão de dor, propósito e instinto. Rambo avança com a brutalidade de um leão. Wick esquiva, dispara, atira para incapacitar, não para errar. O punhal rasga o ar. O tiro atravessa o braço. Sangue escorre. Nenhum recua. Rambo agarra Wick pelo pescoço, o joga contra uma árvore. Wick acerta 2 disparos no colete improvisado de Rambo, mas ele não cai. Eles se chocam de novo como 2 forças da natureza. O som é de ossos se quebrando de esforço humano no limite. No final, o chão está coberto de lama, sangue e pólvora. Rambo, exausto, cambaleia. Wick, ferido, respira fundo, ainda com a arma firme. Ambos se olham, e há um instante de respeito absoluto. Rambo sorri, um sorriso triste de soldado que entende que o outro é feito da mesma dor. Wick abaixa a arma, mas Rambo, num último ato de instinto, tenta o golpe final. O disparo vem primeiro. Silêncio. John Wick, cambaleante, observa Rambo cair lentamente, sem ódio, sem arrependimento. O soldado morre como viveu, lutando. Wick se aproxima, coloca a mão sobre o peito do velho guerreiro e diz apenas: "Você teria vencido se fosse na selva." Depois, vira as costas e desaparece entre as árvores, deixando o eco de um respeito mútuo que só 2 monstros como eles poderiam entender. No fim, quem ganha? Talvez ninguém.
Porque em um combate entre John Rambo e John Wick, a vitória não é o que importa. O que fica é o peso de duas vidas moldadas pela violência, dois homens condenados a sobreviverem, e a certeza de que, se o mundo terminasse amanhã, esses dois seriam os últimos a cair. A floresta se cala. O vento sopra leve, arrastando a fumaça da pólvora para longe, como se quisesse apagar os vestígios da batalha. John Wick caminha devagar, o corpo pesado, o olhar perdido entre as árvores que ainda tremem com o eco dos tiros. Cada passo afunda na lama, misturando sangue e terra, a essência da guerra. Atrás dele, Rambo permanece imóvel, o rosto voltado para o céu encoberto, como se finalmente tivesse encontrado a paz que a guerra lhe negou por décadas. Wick para. Respira fundo. Há um peso no ar. Não o peso da culpa, mas da compreensão. Ele olha para o chão, observa o punhal de Rambo cravado na terra e se abaixa para pegá-lo. Passa o dedo sobre a lâmina e, por um instante, parece ver sua própria história refletida ali. Um espelho de vidas quebradas, de perdas que moldaram monstros. Ele limpa o sangue da lâmina e a coloca no coldre, não como troféu, mas como tributo. O som distante de helicópteros começa a surgir no horizonte. Wick se esconde nas sombras, desaparecendo entre as árvores. Soldados de resgate chegam, encontram o corpo de Rambo e o cercam com respeito. Um dos homens, um veterano de guerra, tira o boné e fica em silêncio. Eles sabem quem era. Eles sabem o que ele fez. Enquanto isso, Wick caminha sem rumo, deixando para trás o campo de batalha. O sol começa a nascer e, pela primeira vez em muito tempo, ele sente algo diferente. Não vitória, não tristeza, mas vazio. Um buraco silencioso que ecoa tudo o que ele perdeu. Ele se senta à beira de um rio e observa o reflexo da água. A brisa fria toca o rosto e a lembrança do olhar de Rambo o persegue. Um olhar de alguém que viveu o mesmo inferno. John Wick acende um cigarro. Algo que nunca fez, mas naquele momento parece um ritual. A fumaça sobe, lenta, como uma prece invisível. Ele lembra de sua esposa, de seu cachorro, de tudo o que perdeu. Pensa no homem que acabou de enfrentar. Um soldado que também perdeu tudo, mas escolheu lutar até o último suspiro. Talvez eu também esteja pronto, murmura ele, mas logo se levanta, porque ele sabe que não há descanso para quem carrega o nome da morte. Dias se passam. Em uma pequena cidade próxima, rumores começam a circular. Dois fantasmas se enfrentaram na floresta, dizem os locais. O chão ainda está queimado, o rio ainda tem cheiro de sangue. Mas ninguém viu Wick sair. Alguns dizem que ele foi embora. Outros juram que ele nunca deixou a selva, que ele e Rambo agora são parte dela. Espíritos guardiões de um lugar onde a guerra nunca termina. Em uma base militar, uma bandeira é hasteada em homenagem a Rambo. Nenhuma medalha, nenhum discurso. Apenas silêncio e respeito. E, em uma caixa lacrada, o punhal de Rambo é encontrado novamente, colocado sobre o caixão como um símbolo de honra. Gravado na lâmina, com letras quase apagadas, há uma frase: "A guerra nunca acaba, ela só muda de rosto." John Wick assiste de longe, disfarçado entre a multidão, o rosto cansado, o terno rasgado, os olhos marejados. Quando o caixão é coberto, ele sussurra algo quase inaudível: "Descanse, soldado." Depois vira as costas e desaparece mais uma vez, como um fantasma entre vivos. O tempo passa. A selva cresce novamente, cobrindo o solo ferido, engolindo as marcas da batalha. Mas se alguém caminhar por lá à noite, jura ouvir sons estranhos. Passos, vozes, ecos distantes. Dizem que é o espírito de Rambo, ainda patrulhando o terreno, observando o invasor. E dizem que em noites de lua cheia, há outro vulto, alto de terno preto, caminhando ao lado dele em silêncio. Dois guerreiros que depois da morte, encontraram o que a vida nunca deu: descanso. Porque no fim, Rambo e John Wick não eram inimigos. Eram reflexos. Dois rostos do mesmo inferno. Dois homens que lutaram não por glória, mas por algo que o mundo nunca entendeu: o direito de sobreviver. E assim termina o encontro que jamais deveria ter acontecido.
mas que o destino escreveu com sangue e pólvora. A selva cala, o vento sopra e o mundo segue, sem saber que naquele solo repousam as lendas da guerra. Não esquece de seguir e compartilhar meu canal para a gente sempre continuar postando vídeo para vocês. Eu agradeço muito se vocês compartilhar sempre meus vídeos para mim, dar sequência nesse canal que eu estou começando agora. Eu não sei muito bem. E é isso aí. Obrigado. Deus te abençoe.